Salve galera que assiste o rolê do Rick, tudo bem com vocês? Hoje nós vai dar um peão, galera. Nós vai pra Nazaré, Paulista, andar de jet ski. Olha esse sol, cara, olha esse sol, tá muito calor. Tá muito calor. Daqui a pouco a gente se vê. Dá um oi, Bel. Partiu Nazaré! Partiu Nazaré. Qual é, rapaziada? Olha essa natureza. Ela tá gravando. É um vlog. Essa O meu mina. tem como dar um zoom. O meu tem como dar um zoom. Ai, ai. Tio, tá mandando aquele barco lá? Não tem tio. Galera, que colete feio que minha tia queria usar, mano. Ela falou que quer parecer um palhaço hoje. Né, tia? Olha esse aí, bem mais bonito. Eu sou foda. Salve, rapaziada! Viu de boiadeiro? Nossa! Vai, tio, pode ir. Tømmer det på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier
Tá bom, né, gente? Tá perigoso. 3 batidas no meu peito. Frio. Ah, quando você tá animado, você tá. Gravante. Quando você não tá... Manda um salve. Salve, galera! Acabou, mano. Tá gostando, Rick? Cansei, quase morri. Mas você morre afogado? Afogado, você não quer, né? Não viu? Você não é tubarão? Ah, tá. Nossa, o bagulho tá da hora, hein? Marinha foi embora. Abel chama. Só os caras. Ai, vem. Como é que é, tia? Ele tem o nome de guerra. Como que é seu nome de guerra? A Pablo Vittar é o quê? Ô, tia. Manda descer a lancha, tia. Bora pro churrasco, não, relaxado. Tá se escondendo. Derruba ela na água, rapaz. Deixa não, derruba ela na água. Olha lá os passarinhos lá, ó, que vocês não estavam vendo lá. Ó, Nossa, mano, tá. ah, vocês são cegos, hein? Nossa, aquilo ali tudo é pássaro, gente. Vai molhar o pé não? Vai molhar o pé não? Tá com frio. Ali é a casa dos bilionários. Passei no meio do mato assim. Vou mandar ali. Uma flor de madeira. Moscando aí, Bia. Ó, pôr do sol. Deus do céu. Pra ir ali, o povo tem que vir parar carro aqui pra ir de jet ski, né? É. Tchau, obrigado, galera. Pode ir. Desce mais, tia. Contrário, tia, contrário. Contrário, ao contrário. Isso, pode ir. Alinha agora o carro. Aí, tá bom, tia, tá bom. Sobe mais, sobe mais. Aí, tá bom. Puxa. Sobe, tia. Tá indo, não? Tchau, obrigado. É nóis. Meus olhos, isso vai custar caro. E aí, Bel? Meu olho. Grava seus olhos, mostra seus olhos pra galera.
Ele já grudou um travesseiro e falou, pai, eu vou dormir, não incomoda aqui não, fecha a porta do carro. Tchau, obrigado. Vamos ver. Caiu a câmera, pessoal. Deixa eu te gravar. E aí, Henrique, fala o que você tá sentindo nesse lugar. Tô sentindo fome, frio, sede. Celular caiu. Bota aí. Fomos embora. Nossa, que Que lugar criativo. lindo, galera. Já tá incluso no pacote, não tá? Vambora. De boa. Já peguei minha braminha. Mano, imagina uma rave aqui, parça. Que da hora que não ia ser. Lugar espaçoso pra caramba. Vamos dar um oi na rapaziada ali. Olha só. Hello. Só come esse cara, mano. O primeiro do dia. Não você abriu a cerveja? Estou surdo. Galera, então é isso. Assistam o próximo vídeo. Dá like, compartilha se você gostou desse dia. Muito calor. Beijo no coração. É nóis.